E falando do câmbio, dá para economizar também com a compra dos dólares para a sua viagem aos Estados Unidos. Tem várias formas, tá, gente? Eu vou resumir rapidinho aqui. A forma mais barata que você não vai pagar o IOF, que você vai economizar uma graninha, é comprar o dinheiro vivo, tá? O dólar, a notinha. Você vai em qualquer casa de câmbio, compra 500 dólares. Você vai pagar em reais e aí você tem o seu dinheiro. Você não paga os 6,5% de IOF, que os cartões Cobram, então essa é a vantagem de levar o dinheiro, mas é claro que também não dá para levar muito dinheiro impresso, porque até questão de segurança, praticidade, você não pode entrar com muito dinheiro nos Estados Unidos, então dá uma olhadinha nisso tudo, mas a gente sempre leva pelo menos uns 500 dólares cada um em dinheiro, então essa é uma ótima opção, é a mais barata. Tem os cartões pré-pagos, que são os Travel Moneys, que eram muito bons, a gente até usava algumas vezes, porque ele não tinha também o 6% de OF, é um cartãozinho que você Compra na casa de câmbio, carrega mil dólares. Você viaja, você usa ele como se fosse um cartão de débito, tá com os mil dólares lá, não vai mexer, não vai variar porque já tá em dólar e você fazia a compra sem pagar o IOF que o cartão de crédito tem. Agora o cartão pré-pago tem o IOF, então ele se tornou menos vantajoso. E tem a opção que é o cartão de crédito, que é o mais fácil de todos. Você entra no seu internet bank, é só colocar lá habilitar cartão para compra internacional. Aí você consegue usar o cartão no exterior. A desvantagem é tem o IOF, a variação cambial que eles usam é alta, eles usam uma taxa alta de câmbio, então você perde uma graninha. Então financeiramente é a opção mais cara, tá gente? mas ele acumula pontos e milhas. Para quem gosta muito de acumular pontos e milhas, às vezes vale mais a pena do que o cartão pré-pago. O dinheiro, tanto o dinheiro como o cartão pré-pago, Procura, pesquisa nas casas de câmbio, pesquisa nas grandes, que são as de mais confiança. Tem uma que a gente gosta muito, eu vou deixar aqui embaixo também. Eu gosto porque eu faço tudo online, gente. É uma das maiores do Brasil. E aí você entra, você já vê a cotação, você já faz a compra. Ah, eu quero 500 dólares em espécie, quero um cartão pré-pago com mil dólares. Você já faz na hora transferência, eles te entregam em casa. Você não precisa ir até a casa de câmbio, você não corre o risco de alguém te assaltar depois, que é visado as pessoas que vão na casa de câmbio, porque você vai pegar dinheiro lá. Você não está indo lá fazer outra coisa, então tem toda essa questão da facilidade, segurança. Eu gosto bastante. Dá uma olhadinha para comprar os dólares, eu acho muito legal. E rapidinho aqui tem uma nova forma que apareceu que a gente tá utilizando já faz uns dois anos, que é muito boa. Que é você abrir uma conta nos Estados Unidos. Sempre foi a opção mais barata. Todo mundo queria fazer isso, mas tinha que vir até aqui e no banco pessoalmente para poder abrir a conta. Agora existe uma conta global, gente. Um banco muito bacana surgiu essa novidade faz uns dois anos, tá? Tá bombando que você consegue aí do Brasil só com o seu RG ou a CNH. Você em cinco minutos abre uma conta rapidinho. Você baixa o aplicativo deles no celular, faz o cadastro, você abre sua conta em dólar, você não paga a taxa de abertura, você não paga a taxa de manutenção, você não paga nada. Você pode entrar agora, abrir, pronto. E aí, quais são as vantagens? Você consegue rapidamente jogar dólares para lá, você faz a transferência em reais da sua conta, você joga lá, é super fácil pelo aplicativo super simples. E você consegue já ter uma conta em dólar para usar em qualquer lugar do mundo. É bacana que você usa para todas as suas outras viagens, tá? Mesmo para a Europa, que é em euro, ou Argentina, eles aceitam, você consegue passar nos estabelecimentos tranquilamente. Ele faz a conversão automática para o dólar. O dólar que você paga é o dólar turismo, não é o dólar comercial que você paga nas casas de cama, Então é bem mais barato o dólar comercial, já é uma baita vantagem. Você não paga o IOF de 6.5%, você tem seu patrimônio em dólar, você pode ir pondo de pouquinho em pouquinho, caiu o dólar, coloca 100 dólares, 200 dólares, você vai acumulando, voltou da viagem, sobrou, você não precisa vender, trocar o dinheiro, você já tem lá guardado, é um investimento também que você vai fazendo em dólar e eles têm investimentos, então você pode deixar o dinheiro investido lá em dólar, em um investimento deles rendendo, chegou perto da viagem, resgata tudo e aí você usa tranquilamente, tá? É muito bacana, você usa em todos os avalecimentos, pode fazer saque também dinheiro chegou lá já vai no num ATM numa maquininha você saca gente é muito bom uma novidade muito bacana mesmo está dividindo porque é útil é prático e é vantajoso é mais barato dá uma olhadinha aí pesquisa que é muito bom. Eu vou deixar aqui embaixo o link, você clica, você já baixa no seu celular o aplicativo deles, abre sua conta rapidinho e a gente tem um cupom de desconto que a gente conseguiu negociar lá com eles, porque tá muita gente indo lá abrir conta. Então a gente negociou um cupomzinho aqui que vai te dar uma graninha a mais se você abrir a conta com eles e carregar 100 dólares lá. Então dá uma olhadinha que vale a pena, é uma conta muito boa e a gente usa mesmo. E aqui embaixo eu vou deixar todos os links para você planejar toda a sua viagem economizando muito em tudo. E se você gostou do vídeo, dá aquela curtida e se inscreve no nosso canal, e eu vou deixar aqui do lado, gente, a playlist com todos os outros vídeos desse destino para você assistir e o nosso outro canal para você se inscrever que tem todas as dicas de uma forma muito mais completa. É isso, galerinha, muito obrigado e uma boa viagem.